galera, desse vídeo na área. Vou aproveitar aqui que eu tava fazendo a manutenção no tanque de combustível. Só que no meu caso o tanque tá fora, mas se o seu tanque estiver no lugar, vai dar pra você fazer o mesmo processo, porém você vai ter um espaço menor pra fazer isso. Mas também dará pra fazer. É a retirada da boia. Cismei com bomba. Mas é da boia do sistema pra te mandar o nível lá no painel. Então como é que a gente vai fazer isso aqui? Uma ferramenta das galáxias. Tá? Uma ferramenta das galáxias. E mais uma outra ferramentinha também. A gente consegue tirar o marcador aí, né? Lá no painel, a boia, na verdade, aí do tanque. Então vou mostrar aí pra vocês. Simplesmente a gente vai fazer o quê? No meu caso aqui, pra retirar, a gente vai tirar ele no sentido anti-horário. Então vamos apoiar aqui a chave de fenda. Vamos dar uma segurada nele aqui também. E boa. Tiramos aí a boia, tá? E para colocar é o processo inverso. Vocês vão colocar lá certinho. Vou acomodar ela aqui. E boa. Às vezes é necessário a gente colocar aqui um pouquinho de silicone para poder vedar na moral, tal, pegar, ficar de boa. Porque às vezes quando a gente enche o tanque, ela acaba vazando por aqui. Se for o caso, você joga em um siliconezinho aqui e boa. Beleza? É bem fácil trocar essa peça aí, você tendo a ferramenta aí das galáxias. Você consegue retirar, mas a gente existe no mercado ferramentas específicas para tirar essa boia aí. Valeu? Se gostou do vídeo aí, dá aquele like, se inscreva-se no canal e lá na descrição tem o Facebook, tá? Porque eu tô tendo problemas aí em responder algumas pessoas no YouTube, que não aparece a barrinha responder para mim. Então algumas delas eu respondo direto no Google Mais, tá? Então, se eu não te responder, chama lá no Facebook, que com certeza lá eu vou te responder, se eu não te responder aí no Facebook. Valeu, aquele abraço. Uma coisa aqui que eu esqueci de passar... Esqueci não. Na verdade eu não sabia, pois... Como a bomba que eu comprei, ela não veio com essa guarnição e nem com esse filtrinho aqui, ó. Pra quem tem o carro carburado, que puxa diretamente daqui. Então é o seguinte, ó. Eu tirei a que tava no tanque original, então ela tem essa guarniçãozinha aqui de borracha, tá? Que é bom você ter lá no lugar que você colocar parafuso, silicone, tá? Você colocar essa paradinha aqui e ver se ela tá com isso aqui, ó. Vamos subir sujeira lá também, né? Evitar vindo o tanque, tá? Passar isso aí pra vocês que eu não sabia, agora que eu fui tirar antes do outro tanque, fiquei sabendo.